direto aqui da Estofaria Venturini, que já me acompanha há 2 anos aqui no programa, e a gente tem assim um prazer enorme de indicar o serviço da Estofaria Venturini. A Estofaria Venturini faz um serviço impecável, tanto em capitonê quanto em fazer um sofá desde o zero. A gente escolhe o modelo e a Estofaria Venturini confecciona esse modelo. Trabalha com couro, é especialista em berger de couro, de tecido. É especialista também em sofás Chesterfield e tem toda a linha de tecidos. Você pode vir aqui, não precisa ir atrás do tecido, do couro. Aqui você adquire tudo e recebe o seu móvel lindo e pronto. A Estofaria Venturini também trabalha com restauração de móveis. E agora é uma época muito boa para a gente deixar a casa em dia, seja aqui em Porto Alegre, seja no litoral, seja no interior. A Estofaria Venturini atende todo o Rio Grande do Sul. Então, esse tipo de serviço a gente tem que fazer, é o que vale é o boca a boca, é a indicação. E o Feminíssima funciona como um grande boca a boca, indicando o serviço da Estofaria Venturini. Nós queremos convidá-los também para ir na loja Venturini, na praia, na Estofaria Venturini, na praia. A Estofaria Venturini foi para o litoral esse ano para poder atender melhor os seus clientes. Ela está situada na Avenida Paraguaçu, bem pertinho da prefeitura, pertinho do centro. Muito fácil de achar. E como a gente sabe, com a Estofaria Venturini, o serviço é impecável, atendimento, a entrega é feita no prazo prometido, que isso é fundamental. E aqui em Porto Alegre, a Estofaria Venturini está no seu endereço tradicional, na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama. Nesse 2019, a Estofaria Venturini deseja a vocês um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, espera vocês no endereço novo na praia.